Muito curioso esse jogo entre Flamengo e Grêmio, né? Primeiro passo da famosa travessia do deserto, como eu chamo essa série de 10 jogos que o Flamengo terá que fazer durante o Campeonato Brasileiro sem os seus jogadores selecionados, e são 5, mas o Grêmio veio melhor no início da partida e estava dominando, estava criando inclusive as melhores chances de gol. Não eram chances claras, mas ele realmente aparecia mais perto da área do Flamengo do que o contrário. E aí acontecem duas contusões no time rubro-negro. Primeiro, Everton Cebolinha sente o músculo e sai para dar lugar a Bruno Henrique. Logo depois, Igor Jesus sofre um entorse no tornozelo e também tem que sair para dar lugar a Luiz Araújo. Com isso, o Tite mexe na estrutura do time. Antes, jogando num 4-4-2, com Gerson mais como meia-direita, ele passa Gerson para a posição de segundo volante. Abre o Luiz Araújo numa ponta, Bruno Henrique na outra e o time encaixa. O time encaixa e passa a ser o dono do jogo, principalmente porque Luiz Araújo entra realmente iluminado. Ele chuta uma bola na trave, depois chuta de longe, faz um golaço e no segundo tempo acaba fazendo o segundo gol que sacramenta a vitória do Flamengo. Curiosa realmente a situação que deve levar o Tite a se manter essa equipe no 4-3-3 com pontinhas, como ele tanto adora. Vamos ver como é que será a segunda etapa dessa travessia do deserto que o Flamengo é obrigado a fazer, porque a CBF não para o Campeonato Brasileiro nas datas FIFA. Qual?